Às 6 da tarde dessa terça-feira ocorre a última sessão da Câmara de Vereadores em 2015. Na pauta estão assuntos importantes como o reajuste no valor do IPTU proposto pelo Executivo Municipal. Também será debatido o reajuste de 3% no salário dos servidores do Legislativo, o mesmo disposto aos funcionários públicos municipais, que também terão um reajuste votado. E ainda, a votação do projeto de lei complementar número 002 de 2015, que altera a lei municipal número 2112, obrigando o cartório de registros a informar quinzenalmente as compras e vendas de imóveis do município. A partir dessa quinta-feira, 23 de novembro, a casa entra em recesso de final de ano e retorna ao trabalho no dia 4 de janeiro. Já os vereadores seguem em recesso parlamentar até o dia 28 de fevereiro, podendo, durante esse período, serem convocados para sessão extraordinária, caso necessário. Nessa quarta-feira, ocorre ainda uma audiência pública para prestação de contas e serviços realizados pela Casa.